Não, tá pisando no Olha o tanto de arame. ali, ó, subindo ali, ó. Ela tá subindo ali, Pepe. Ó. Caramba! Não, tá pisando no Olha o tanto de arame. ali, ó, subindo ali, ó. Ela tá subindo ali, Pepe. Ó. Caramba! Não, tá pisando no Olha o tanto de arame. Ali, ó, subindo ali, ó. Ela tá subindo ali, Pepe. Ó. Caramba! Não, tá pisando no Olha o tanto de arame. Ali, ó, subindo ali, ó. Ela tá subindo ali, Pepe. Ó. Caramba!